Eu sou Milton Leite e ao meu lado está um cara que ataca em várias frentes com a sua grande sabedoria, Mauro Betting. Pois é, grande sabedoria é modesta sabedoria. Humildade é minha maior virtude. Não existe ninguém mais modesto do que eu. Agora falando sério, Milton, eu não sou de atacar, não. Eu sou de defender. Eu sou um péssimo goleiro e um esforçado comentarista. Vamos pro jogo. Olá, meus amigos. Estamos aqui esperando o começo do jogo, que deve acontecer daqui a pouquinho. Já, já. Está, senhoras e senhores, a escalação das duas equipes. Começa a partida. Belíssima bola pelo alto. Uma boa chance por ali. Tá sozinho, sozinho. Que belo lançamento. Foi bem na defesa, foi muito bem. Mandou a bomba. Gol! Um chute de longa distância. Um golaço que entra para a galeria de pinturas. Saiu o primeiro zero do placar. Um foguete assim não dá para o goleiro segurar. Quando ele pegou na bola, ele já estava comemorando. Sabia que ia ser gol. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aquecia a garganta.
Ele deu um chute forte para frente. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. Foi pro meio da área. Ele tentou o cruzamento, mas não pegou legal e errou. Não era hora de cruzar, né? Acabou se afobando. Impressionante a pressão do time para cima do adversário. Tem cheiro de show de bola hoje. Olha aí, uma grande chance agora. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Que beleza, esse aí parece um trator, hein? Um lançamento comprido do lado do campo. A pressão é tanta que só cede o escanteio. De cabeça! Maravilhosa defesa do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Errou feio, está precisando caprichar mais. Esse é o típico do cara que, mesmo quando não está legal, chama a marcação do adversário e abre espaço para os companheiros. Que bolaça! A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Meteu pelo alto só para confundir a zaga. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. E ele aparece para o corte. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Ih, rapaz, pegaram todo mundo de calça curta. Bom passe, abriu o jogo pela lateral. Olha lá, ele está indo para o meio da área. Kirikesh. Essa ele tentou mandar lá pra frente. E agora, grande chance pra ele. Gol! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Que sequência, que troca de passes. O adversário só não bateu palma porque ficava feio. Um golaço do... A Romênia. Agora são 2 de um lado e nada do outro. Tem aquela bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. 1-0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto, né? Deu um chutão pra frente. A bola era pra ele. Agora não tem discussão. Está impedido. Era lance pra acabar dentro do gol. Mas no final acho que o bandeirinha acabou acertando ao marcar o impedimento. Kirikesh. Gostei dessa bola enfiada por baixo.
jogou a bola lá pela ponta. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo, 2 a 0. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Xiii, será que vai chegar nele? Kirikesh. Ele não caiu no drible não. Roubou a bola. Olhou e cortou essa bola. Preferiu recuar em vez de avançar. Colocou a bola na frente. Meteu a bola para o cara correr. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Boa troca de passes. Cruzamento rasteiro na área. Assim não. Ali no meio da área não tinha ninguém. Não deu em nada a tentativa. Que beleza, hein? Ele não solta a bola de jeito nenhum. Mais uma vez. Hoje eles estão jogando bastante pelas pontas. Sim, eu percebi isso também. Eles estão tentando abrir espaço no meio para poder tentar uma infiltração, uma bola longa entre as linhas, alguma coisa assim. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Meteu o bico nela, goleiro. Abriram a bola lá na ponta. Pode ser uma boa jogada. Tomou a bola na hora certa. Fez o passe por entre os zagueiros. Um passe rasteirinho, beleza. Gol! A goleada só aumenta. Que fase! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. É um casamento dentro de campo. O amor é lindo. Hoje ele já marcou 2. Vem mais por aí. Jogadores estão se movimentando no banco de reservas. Eu acho que vai ter alguma modificação por ali, hein? Agora no placar, 3 a 0. Tem que abrir a jogada na esquerda. Boa jogada ali pela esquerda. Pode organizar bem a jogada. Ele chegou de carrinho. O juizão olhou e falou: segue o jogo. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Veio de longe esse chute, mas o goleiro estava atento. Isso é que é pegar na veia. Uma bela tentativa. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. É por isso, Mauro, que eles estão marcando mais a distância? É por aí sim, Milton. Eles estão dando espaço pro... Chegou pesado e fez falta. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. A bola era para ele. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Inteligente a jogada do garoto. Pegou o rebote do goleiro. De novo.
conseguiu perder uma chance incrível dentro da área. Parabéns, não é fácil perder um gol tão feito como esse. Se livrou da bola no tiro de meta e acabou dando para o adversário. Bela jogada pelo alto agora. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Chegou na hora certa. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Bola na área. Meu Deus, que chutaço! Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. E depois dessa, hein? Vamos acordar para o jogo, para a vida, né? Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Pode seguir, não tem marcação. Olha a chance! Pra fora a bola. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Lá vem a bola. Agora sim, está chegando na área. Fez o passe por entre os zagueiros. Opa, quem vai pegar essa bola aí? O juiz encerra o jogo. Isso é que é exibição de gala, hein? Que show de partida! Empataram a primeira, ganharam a segunda, são 4 pontos. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa.
Thank you.